viu. Agora em desespero chora a humanidade, mas a igreja querida está na cidade que Jesus pra ela preparou. Louvando o teu nome, Santo, Santo é o Senhor. Onde está aquele povo que clamava, levando a paz às nações, socorrendo multidões? Onde está aquele povo que falava de Jesus, que pregava o perdão e amor ao oprimido?